E aí galera, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Então, pessoal, trazendo um vídeo pra vocês aí, dessa vez falar sobre uma modinha brasileira aí que muita gente tem dúvida. Eu peguei ela que alguém pediu lá no grupo do... no grupo não, lá no Facebook, nas comunidades lá que a gente participa lá, quanto vale? Então resolvi trazer um vídeo ali que eu sei que é dúvida de mais de uma pessoa, beleza? Essa moedinha aqui, os 50 centavos, mentira, 50 cruzeiros, ano 1982. Isso aqui tem a capinha ali, ó, que vocês viram já, ó. Fiz ela agora. Então, fiz a capinha ali enquanto eu tava renderizando um outro videozinho. E já tem a capinha aqui, ó, 50 centavos, ano 1982. Eu vou falar o valor de catálogo pra vocês. Vamos abrir a parte de moedas aqui primeiro. Então, 1982. 1982. Cadê? Aqui. Então, vamos lá. Cinco, olha aí, ó. 1982. Tem sojinha? Interessante. Mas hoje a gente não vai falar sobre centavinho aí, sobre sojinha. Então, olha aí, ó. É uma coleçãozinha bem interessante que com certeza quem é colecionador deve ter, pessoal. Tá? Vamos lá, então. 50, 50, 50. Olha que 50 bonito que tá esse aqui. Nossa, esse tá brilhando, né? 50 cruzeiros, então, 1982, 134 milhões de peças cunhadas, material aço inox. Então, você sabe que aço inox não é uma coisa que estraga muito fácil, consequentemente, o valor de mercado dela é baixo, né, pessoal? Então, o restante vocês encontram aqui das especificações aqui, ó. Disco Brasil, risco original do plano. Isso aqui é o plano piloto de Brasília, tá, pessoal? Vocês sabem que Brasília é uma cidade planejada. Então, ela foi definido como seria Brasília. Brasília para quem? Bom, acho que vocês sabem, né? Ela é para ter um formato de um avião, pessoal, tá? Então, Brasília é uma cidade planejada. Eu não sou muito bom em, sei lá, se pertence à história e geografia, mas eu não sei se tem mais alguma outra no Brasil que for planejada, mas eu acredito que seja somente Brasília. Até deixe nos comentários aí se alguém for inteligente a respeito disso, tá? Eu sei que Brasília é planejado, foi uma cidade planejada que é para ser em formato de avião e toda essa história ali. Mas não vamos fugir do tema aqui então. 50 cruzeiros hoje, ano 1982. Eu vou pegar um catálogo só porque eu já sei o que eu quero falar para vocês, tá? É só para vocês ter uma noção de catálogo. Peguei o primeiro que eu vi aqui, o Amato. O Amato então marca 30 centavos para ela MBC. Qual é o preço de mercado então, assim? O preço de mercado dela, infelizmente, não chega a valer 30 centavos, tá, pessoal? São moedinhas, claro, que se você estiver precisando de uma moedinha ali, você vai encontrar com seu colega ali, que nem eu sempre brinco com vocês. Ah, dê um real pro seu colega, dê dois reais, que for o caso. Mas essas moedas são moedas que você, pelo trabalho que ele teve de procurar, porque essas moedas você compra em quilos, moeda assim, e depois separa as que você quer e as outras repassa, né? Geralmente são moedas que são vendidas a 10, 15 reais o quilo, tá, pessoal? Então por hoje é só, um grande abraço e até a próxima!